Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui no local, certo? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui nesse lugar, ok? Como vocês puderam ver aí, a entrada foi modificada. Está tendo uma plantação aqui agora, certo? E foi tirado aqui a parte do pasto. Então, acredito que vocês devem ter visto aí, né? Um pouco, nesse pedaço aqui que eu vim andando. Certo, o Dark Side ficou lá na estrada, certo? Lugar hiper mega pancada aqui no local, certo? E faz tempo que eu não volto aqui, pessoal. São algumas casas que tem aqui, certo? Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local, certo? Vou estar caindo para dentro agora. E é isso, para quem tá chegando no canal, lugar pancada, certo? De muitas manifestações, né? Que eu já consegui relatar aqui no local, tá? E para quem tá chegando, pessoal, minha primeira filmagem aqui no local, né, foi junto com o Ricardo. Eu lembro a primeira vez, pessoal, eu tinha vindo por aqui, ó, junto com ele, a gente não acertou aqui a entrada, tá? Eu acabei vindo por aqui, ó. Deixa eu acender a lanterna de testa agora. Nós acabamos entrando por aqui, ó, primeira vez para quem recorda aqui do local, certo? Nós acabamos entrando por aqui, ó. Foi até um pouco ruim de passar aqui, certo? Ó, tem um poço, ó, o risco. Passamos aqui sem saber desse poço, ó. Tá vendo que tem um poço aqui? E aí nós fomos beirando aqui pra sair na frente da casa, certo? Pra vocês verem o risco, tá, pessoal? Aí, ó. Eu não imaginava que tinha um poço ali, ó. Aquela parte ali, ó. Isso aqui, ó. Olha aqui, ó. Isso é um poço, ó.
Tá vendo? E ó, que já tem um buraco ali. Quer dizer, pode estar afundando toda aquela parte ou até mesmo aqui onde eu tô. Certo? Cara, são muitos bichos voando aqui, pessoal. Isso é louco. Deixa eu retornar aqui na... Cadê? Ai, minha nossa. O local certo, o caminho certo é por aqui. Tem alguma coisa fazendo barulho aqui ao lado aqui, pessoal. Escutei já a segunda vez. Tá, acredito que a câmera não deve ter pego, mas eu escutei. Olha isso. Essa casa tá totalmente no mato, que foi a parte de trás ali. Ali tem um outro troço, que a última vez aqui tinha uns ruivos lá. Ali eu fui uma única vez, certo? Onde é uma cocheira. Tá bem escondidinha, mas acredito que dê pra ver. E essa casa aqui foi onde tiveram as manifestações mais fortes, certo? Já relatadas aqui no canal. Cara, tá alto mato aqui, pessoal. Tá? O Ricardo me informou nisso. Cuidado, mano, com cobra. Certo? Que ali na represa, filmaram ali, ó, uma sucuri. Certo? E o mato, por estar alto aqui, pessoal, é muito perigoso mesmo. Jararaca, cascavel, cara, faz tempo, ainda bem que eu não encontro um bicho desse. Mas jararaca, mussurana, ou até mesmo uma cobra coral, certo? Então não é legal, cara, tem que ir esperto, ó, tem buracos ali, ó, certo? Elas podem se esconder nesses buracos ou ficar em caminhos aqui. Ai, minha nossa. Tá um cheiro horrível aqui, hein, pessoal. Isso que eu nem entrei na casa. Tô me aproximando aqui agora, certo? Vou estar invertendo as lanternas aqui para que ela não venha. Ó, essa corda aqui mesmo, isso aqui, ó, se fosse uma cobra aqui, tudo bem, ó, essa não é uma posição de ataque, mas vou estar invertendo aqui, tá um cheiro bem forte aqui, tá, pessoal? Tá um cheiro forte aqui. Sempre de olho aqui nessa câmera, porque se ela travar, ferrou. Vou estar invertendo aqui agora as lanternas, certo? Deixa eu guardar essa outra aqui. Ah, muitos bichos, pessoal, horrível gravar, hein? Eles vêm na luz. Tá totalmente no mato aqui, ó. E essas casas de madeira, cara, eu vou falar, hein? Dá uns arrepios que vocês não têm noção. É isso. Ixi, porta dura. Eu peço licença aqui do local. Primeira coisa, pessoal, quando entra no lugar, independente da situação, o ato, algo do tipo. Opa! Já fez barulho aqui. Ah, minha nossa! É prestar atenção no chão, pessoal, com animais peçonhentos ou até mesmo no telhado. Tá? Não entre num lugar desse aqui desprevenido, não. Certo? Porque não é legal. E o cheiro tá bem forte aqui, pessoal. Vou tentar ser o mais rápido possível, porque o objetivo é eu estar indo gravar lá naquela casa, certo? A de lá, que foi o intuito. Aliás, o Ricardo tá pra vir comigo aqui, certo? Pra gente tá fazendo uma filmagem lá naquele local. Hoje não deu pra ele estar vindo, tá? Está tudo bem com ele, certo? Lá naquela casa não aconteceu mais nada. Então, se não aconteceu, não tem mais filmagem, certo? E aqui é um lugar onde está acarretando, onde da última vez acarretou energias. E então eu fiz questão de estar voltando aqui, apesar de um bom tempo, relembrando a vocês que ele vai estar vindo comigo gravar aqui no local, certo? A não ser que aqui também já tenha sido já um lugar isolado por essas coisas, certo?
Isso ali, isso ali, isso. De novo aqui ao lado. Foi de novo aqui ao lado, pessoal. Tenho um sentimento forte aqui, pessoal. Eu tive um sentimento forte, eu escutei aqui, não foi a primeira vez. Eu sei que tem algo aqui próximo aqui de mim. Opa, olha isso. Olha isso. Olha tudo rugado aqui, ó. Olha isso. Cabeça achei que tá doendo aqui agora, pessoal. Escuta isso, escuta isso, escuta isso, escuta, escuta isso, escuta isso, escuta, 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 escuta. Ai, minha nossa, cara, olha, cara do céu. Cara, minha nossa. Você é louco? Escuta isso, escuta, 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 escuta. Ai, minha nossa, cara, olha, cara do céu. Que energia é essa, cara? Você é louco, eu vou estar ligando outra lanterna aqui, pessoal. E partindo para aquele local ali, ó. Cara, eu vi algo lá, parece que tá aberta a porta, cara. Parece que tem algo aberto ali desse lado aqui, eu nunca vi aberto ali, pessoal. Vou estar me aproximando agora. Deixa eu ver essa outra lanterna aqui, ó. Olha lá a porta aberta, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, aquilo ali nunca teve aberto. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara. Vocês não têm noção, pessoal. Mato alto não é legal. Cara, eu tô com uma cisma aqui, não é legal, cara. Olha isso, cara. Dá uma olhada nessa porta, cara. Cara, você é louco? Eu nunca vi essa porta aberta desse jeito aqui, pessoal. Desse jeito aqui, dessa forma, não. Escuta, escuta. Olha isso, estralando ali, ó. Vocês escutaram, cara? Espero que a câmera tenha pego, cara. Fiz barulho aqui dentro agora. Eu sei que existe algo aqui próximo a mim. Que está me observando. Olha como é que eu tô aqui, pessoal, enrugado, ó. Olha isso, ó. Apareça pra mim aqui agora, nesse momento. Apareça aqui pra mim, eu peço. Entre em comunicação comigo, o que há aqui nesse local? Eu sei que vós estáis próximo a mim aqui. Cara, que cheiro horrível, pessoal.
Cara, que cheiro horrível que tá aqui. Você... Cara, é isso, mano. Cara, dá uma olhada. Opa, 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 opa. Apareça aqui pra mim, eu peço. Entre em comunicação comigo. O que há aqui nesse local? Eu sei que voz tá próxima a mim aqui. Cara, que cheiro horrível, pessoal. Cara, que cheiro horrível que tá... Cara, você é louco? Olha isso, olha isso. Cara do céu, você é louco. Ai, minha nossa. Olha isso aqui, ó. Olha isso, pessoal. Como pode, cara, estourar o vidro? Olha, olha, olha isso aqui, ó. Olha a forma que estourou isso aqui, ó. Escuta, escuta. Escuta, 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 escuta. Escuta isso, escuta. Escuta. Cara, olha isso, mano. Apareça aqui pra mim, eu peço. Apareça aqui nesse exato momento. Cara, isso, cara. Minha nossa. Cara, a energia aqui tá muito forte, cara. Dá uma olhada nisso. Olha isso aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Olha isso aqui. Olha isso. Olha isso, cara. Ai, minha nossa. Pessoal, impressionante. Ai, minha nossa. Você é louco? Cara do céu, tá arrepiado. E as canelas, pessoal? Olha o tanto de borboleta voando aqui, cara, dessas enormes. Olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Impressionante. E eu vou falar pra vocês, ó. Existe outro negócio ali, aonde uma vez eu fui com ele durante o dia, mas eu nunca encostei ali, pessoal.
Cara, você é louco, cara. O que aconteceu ali, pessoal? É impressionante. Cara, você é louco! Cara, é impressionante, pessoal! Dá uma olhada, cara! Olha isso! Você é louco! Na próxima eu venho com o Ricardo, a gente vai lá naquele local lá, certo? Eu vou estar finalizando o vídeo aqui. Cara, você é louco! É isso, até a próxima. Cara, olha aqui pra vocês verem, enrugado. Até a próxima, mais memória sobrenatural. Você é louco.
da ausência e lamentação. De lacerando com ódio e destruição, e merecendo em descendo a vida passa te mostrando que não tem razão. Palavras soam pelo chão, passo a passo sem ter tido tentação. Só vem.